corpo e sai do corpo da gente. Velha disputa do sexo, nunca é quem se espera. Será isso nexo? Será menino ou menina? Ou vai pouco em conta, é mais um anexo. Mãe, ninguém vê o que tem, só vê o que não tem. Ninguém vê o que tem, só vê o que não tem. É mais um anexo. Vai, ninguém vê o que tem, só vê o que não tem. Ninguém vê o que tem, só vê o que não tem.